Olá, meus amigos, uma boa tarde. São exatamente 12 horas e 40 minutinhos no horário de Brasília. Olha só, uma bomba no caso da menina Lana. Voltamos com mais informações sobre a menina que está desaparecida. E uma nova informação acaba de chegar. Em meio a uma reportagem, a mãe de Lana tenta imprimir fuga. Isso mesmo que você acabou de ouvir. Em meio a uma reportagem, a mãe da menina tenta se evacuar do local. Enquanto a reportagem era feita, houve uma grande movimentação suspeita por parte da população, que se agitou de maneira que chamou a atenção dos repórteres. Então eles foram averiguar do que se tratava. E a informação era que a mãe da menina estava passando no local. E quando ela avistou a multidão e a reportagem no local, ela tentou fugir do local imprimindo fuga. Olha que bomba no caso Lana. Mas graças a Deus, ela foi alcançada a tempo pela população, que a levou até os repórteres. O bicho pegou, aí não teve para ninguém, hein? Não teve para ninguém. O negócio pegou fogo e ela teve que se pronunciar, quebrou o silêncio e revelou toda a verdade. O que todos nós queremos é saber de fato e por que essa mãe deixou a filha a sós dentro de casa somente com o irmão de 15 anos de idade. Por que essa mãe não levou a menina com ela até o mercado? Esta menina chamada Lana, de apenas 8 anos de idade, não podia estar sozinha de maneira nenhuma. A mãe, de fato, foi negligente com a sua filha. Por isso que ela já começou a pagar por aquilo que ela fez. Deixou a menina à mercê do mal. Aí, quando a repórter perguntou a ela se ela sabia onde estava sua filha, ela começou a chorar muito. E no meio do choro, a gente pode ver ali uma reação diferente. Ela chorou em frente às câmeras, dizendo não estar fugindo de nada e não está fingindo, mas ela foi pega no flagra pela população, que não deixou ela escapar. Segundo a mesma, ela afirma que não estava se evadindo do local, mas estava simplesmente procurando a sua filha, porque ela estava muito preocupada também com ela. Mas aí que tem uma segunda informação bombástica. Essa mãe deixava suas crianças sozinhas dentro de casa, relatou o tio da menina e os vizinhos. Vale a pena lembrar que o tio da menina, lógico, é irmão da mãe de Lana. As informações é que a mãe da menina permitia que ela andasse ou ficasse até tarde da noite na rua. Como é que uma mãe permite seus filhos fazerem isso? Uma menina pequena andar nas ruas em um horário desse? Inclusive, gente, segundo informações, a menina Lana desapareceu após estar brincando em uma praça à noite. Então, vejam bem, uma menina de 8 anos, sem experiência, menina de coração puro, comunicativa, sem experiência alguma, que não tem a capacidade de fato de defesa, de se defender, ainda não consegue se defender a si mesma, está em um horário de 1 a 2 horas da madrugada, largada na rua, pois a mãe pouco se importa com a questão do horário.
era preciso que essa mãe estivesse ali, junto com a sua filha, a defendendo, a amando, lhe dando proteção e guarida. Olha só, meu povo, olha só a atenção para todos que me acompanham nesse momento, hein? Mas olha o que aconteceu agora. O tio da menina quebra o silêncio também, hein? Ele vai em cima da irmã, falando que ela foi negligente com a filha. O irmão da mãe, tio de Lana, revelou coisas bombásticas sobre a própria irmã, dizendo que ela não faz caso algum dos filhos. E na totalidade, essa tem 9 filhos. Isso mesmo que você ouviu, bombástico, senhoras e senhores. Ela tem 9 filhos. Então imagine, se ela não dá conta nem de uma, que é a Lana, imagina de 9 filhos. Eu fiquei abismado, eu fiquei pasmo quando vi o local onde as crianças vivem, dentro de uma casa em uma situação precária, casa suja, sem possibilidade nenhuma de habitação. É impossível alguém morar dentro de uma casa como aquela. Segundo o tio de Lana, irmão de sua mãe, ele afirma que a sua irmã chegou até a vender praticamente tudo de dentro de casa. Segundo ele ainda, ela se envolveu com aquilo que não é bom. Segundo ele, ela se envolveu com coisas erradas. Então veja bem, ele tentou até buscar ajuda lá no conselho, mas não conseguiu. Agora toda a família está sofrendo muito, tentando entender o que motivou essas pessoas maldosas a levarem Lana. A polícia tenta descobrir o paradeiro da menina Alana ou Lana, mais conhecida como Lana, uma menina simples, alegre, feliz e extrovertida. Segundo ainda mais informações que acabam de chegar, Lana é muito querida por todos ali na região, gente. Ela é muito querida por todos ali na região onde ela reside. Essa mãe, ela abre os olhos, porque vem coisa para cima dela aí, hein? Vem bomba para cima dela. A população já está com uma certa revolta em relação a isso, por conta que a mãe faz descaso dos filhos. A casa dela caiu de vez agora, pessoal, caiu de vez. A polícia está investigando o caso neste momento. Se há participação desta mãe também, hein? Ela vai ser também aí investigada. Qualquer outra informação, gente, a gente vem correndo aqui trazer para vocês aqui no canal. Vou ficando por aqui. Deus abençoe a vida de cada um que assistiu esse vídeo até o final. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Deus abençoe.